O ministro dos Assuntos Parlamentares e Comunicação Social afirmou que as atividades das linhas ministeriais devem ser publicadas no portal oficial do governo. A ordem foi apresentada esta segunda-feira após ter reunido com os oficiais dos médias das linhas ministeriais. É para avaliar o progresso de 3 meses, as direções de, como chama, de média officer em cada ministério e quais são as dificuldades e quais são as oportunidades e quais são os desafios que elas enfrentam e informa ao ministério para ter uma noção e para procurar solução para esses problemas. Segundo, orientar os ministérios para poder se houver uma direção relacionando às relações públicas é melhor, porque nós temos que começar agora para disseminar informações à nossa comunidade via média. As linhas ministeriais, conforme a informação das linhas ministeriais, elas têm progresso. Têm progresso em relação de informar e de fazer notícias e informar atividades que os ministérios estão a começar a fazer. O problema é que, muitas vezes, o media officer que vem aprendeu muito e para dar informação ao público e depois, quando o governo ou o ministro cessa o seu mandato, o media officer também cessa o seu mandato. Então, houve lacunas, houve problema. Então temos que começar a introduzir novas expectativas que, se for possível, cada ministério tem o seu unidade de relação pública para ter uma continuação de informação e a memória institucional também funciona bem. Política é agora começar a introduzir a todos sobre a Direção Nacional da Informação. Não, primeiro assim, se o Ministério quer convidar as médias privadas, o Ministério tem a sua obrigação de dar apoio às médias. Se o Ministério convida a média estatal, a média estatal tem o seu próprio dinheiro para isso, alocado. Portanto, não há problema sobre a média estatal, como TVTL e Tatoli.